freio de bronze categoria machos. Comédia final de 21.242, box 68, Zezeré do Canguçu. Criador Mauro Duarte Mamil Tiveira, expositor Júlio Carlotto, Emiliano Lopes e Santiago Tapia. Estabelecimento Cabanhas OJ, Cabanhas Cerro Tchendi e Cabanha La Delfina, Erechim e Argentina. O ginete Fagner Crescer Espíndola. Convidamos também o criador para receber a taça do criador. Box 68, Zezeré do Campo Sul, 7.360. Média das andaduras, 12.600. Box 68, Zezeré do Canguçu, por BT Faraó e Amigasa do Canguçu. Criador Mauro Duarte Mamil Silveira. Expositor Júlio César Carlotto, Emiliano Lopes e Santiago Juan Cruz Tapia. Estabelecimento Cabanha OJ, Cabanha Cerro Tchenque e Cabanha La Delfina. Município de Erechim, Rio Grande do Sul e Argentina.
O Zinedine Fagner cresceu esse espírito. Média da figura 13.500. Concluída a prova do box 68 e a média 11.626. Hey!
Menos um ponto de placa para os dois concorrentes. Menos um ponto de placa para o corte 56. E a média, 12.376. Notas do voto 68, cavalo da Tchatcha. E a média, 13.126. Estabelecendo o caminhão do Jota, caminha Cerro de Mim e caminha lá do Fim, município de Eixo e Argentina. Dirige Fábio Crescente Espírito. Thank you.
Conclui a prova do bloco 68. E a média, 14.827. Próximo concorrente, bloco 68. Autorizado. O presidente mandou. O Chico pediu que é obrigatório. Bloco 68, Zezé de Canguçu. Vereador Mauro Duarte Nabil da Silveira. Expositor Júlio César Caroto. Estabelecimento Cavanha OJ LX. O ginete faz uma crescer esse estilo. Concluída a prova do bloco 68. Foi penalizado por antecipação do comando. E a média, 17.500. Notas do bloco 68 em cavalo gachado. Notas do bloco 78 o cavalo tostado. Procurador. Autorizados. Menos um ponto de placa para os dois concorrentes. Autorizadas. Thank you.
Nota alto do box, 68, o cavalo gachado. E a média, 16. Nota alto do box, 78, o cavalo tostado. E a média, 16, 750.